Mais um vídeo da oficina Marcos em Jetcar. Tô com esse festinha aqui. Ele está apresentando um seguinte defeito: passa na linha, passa em buraco, está fazendo um barulho feio embaixo. E eu coloquei aqui no cavalete, tá com segurança aqui do macaco no meio, desmontei aqui, já tirei uma roda de um lado e olha o problema onde que está. Ó, braço axial, ó, olha a folga. Se você tem aí serve para qualquer carro, porque a caixa de direção também, com folga também faz isso, buchamento da caixa. Mas nesse caso aqui é o braço axial. Ó, nem estou fazendo força, olha o barulho. Ó. Aí eu vou aproveitar e vou trocar dos dois lados e as duas ponteiras, porque ele está com 4 pneus novos, vai mandar fazer alinhamento. Então tá aqui, ó, os terminais de direção novos, ó, da marca GAP. E aqui tá os braços axial. Deixa eu tirar aqui. Difícil. Braço axial do Fiesta, 2009, tá aqui. Eu vou desmontar ali, porque eu não tenho suporte no celular. Tem umzinho pequeno que eu fiz ali, mas não dá. Eu vou desmontar, acabar de tirar aqui e vou mostrar para vocês aí a folga, onde que estava. Minuto só. Lembrando que quem puder ajudar é se inscrever no canal e deixar um like ou dislike se não gostar. Isso aqui é minha humilde oficina. E clicar no sininho para receber as notificações, tá? Eu vou desmontar ali e já volto. Bom, gente, voltando aqui o carro, eu tirei não, já soltei o terminal de direção. E olha como é que tá a situação aqui, ó. Não sei se está dando para ver, ó. Além de estar assim, ó. Olha como é que tá isso. Aí eu vou agora tirar, vou dar um pause, vou tirar a barra axial ali. Com essa ferramentinha aqui, ó. Eu vi muita gente na internet fazendo e quebra o galho, mas muitas das vezes não compensa. Uma ferramentinha dessa aqui, ó, eu comprei e paguei R$62 no Mercado Livre, ó. Bem robusta. É da... não sei a marca, tem que ver ali, que aqui não diz, mas parece ser bem robusta. Eu vou tirar agora, fica o alongadorzinho aqui, ó, e vou tirar agora dali o braço axial. Já volto aí. Aqui, ó, acabei de tirar, mas estava muito apertado. Parecia até que não ia sair, cara. Apertaram até sair a graxa toda. Não é possível. Aqui, ó. Esse aqui é o braço axial. Ó. O bicho tá... E olha a folga, ó. Ó. Isso aqui dentro do carro faz um barulho feroz. Ó. Quando passa na linha, buraco, ó. Vendo? A diferença de um novo. O novo você não consegue nem mexer ele. Nem mexer. E olha isso aqui, você pega só assim. E o terminal de direção não está de tudo ruim, mas está com a folguinha também, ó. Pouca, mas está.
trocar o terminal também. É isso aí, o vídeo é isso aí, eu vou botar no lugar agora, é só para mostrar sobre barulho na suspensão, o que pode ser, tá gente? Isso aí, isso aqui é um Fiesta, mas vale para todos os carros. Isso aqui, dentro do carro, o barulho é imenso. Tá com folga assim, ó, axial, tá? Eu vou botar no lugar, depois eu volto. Gente, pensa em R$62 bem pago. Essa ferramentinha aqui, ó, comprei no... já falei sobre ela aí. Cara, mas que maravilha para poder tirar. Ó, aqui já está no lugar. Não precisa apertar muito, porque isso aqui não é para segurar boi, não. E não tem para onde desenroscar depois. Ó a diferença. Ó, não consigo nem mexer direito, ó. Braço axial. Tá vendo a diferença? A diferença daqui, ó. Tá, gente? Então, vou finalizar o vídeo aqui. Eu vou terminar de montar, porque tem que fazer do outro lado também. Tá? Vou botar o terminal de direção novo também dos dois lados. E essa é a dica que eu estou passando aí, caso esteja um veículo, um barulho na suspensão, mexeu em tudo, coisa não descobriu, barra axial, tá? Tendo a ferramenta é fácil trocar e na oficina também não fica caro não, mas é bom depois mandar alinhar, tá? Então esse aqui é um vídeo de oficina de Marcos Energética, postando esse videozinho aí para vocês. Tem no meu canal Marcos Energética, tem muita dica sobre ferramenta. Algumas ferramentas não compensa, como aquela ali, tirar o braço axial ali, não compensa. R$62 que eu paguei, não compensa a gente fazer, né? Mas algumas ferramentas, no meu canal tem muita ferramenta. Tem, ó, ensinando a fazer pinça no perímetro, pinça no perímetro, pinça de secundária de ignição, tá? Tem muita dica lá. Quem quiser entrar em Marcos Energética, aí quem puder também, dá um joinha lá e se inscrever no canal, me ajuda pra caramba, incentivar, tá? Eu tô terminando de preparar também esse caramba, agora fugiu. Esse aqui é um... caramba. Deu um branco aqui. É um transdutor de compressão de cilindro para usar no osciloscópio. Aqui eu estou terminando de preparar, estou vendo como é que vai ficar o esquema aqui. E vou postar para vocês aí passo a passo como fazer. A turma está cobrando aí R$1.700 para fazer Até agora eu gastei de peça R$70. Isso aqui também é tudo baratinho. Isso aqui é capo de 50, cano de 50, tá? Eu vou ajeitar, testar direitinho e passo para vocês passo a passo como fazer. Tudo muito fácil, tá? Então agradeço a todos aí. Quem puder se inscrever no canal, inscreve no canal e dá um joinha, me ajuda aí, tá? E clica no sininho para receber as notificações. E visita meu canal aí que tem várias dicas aí, tá bom? Bom dia a todos, até os próximos vídeos.